Fala rapaziada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal, pessoal. Eu sou o Chamos, hoje vamos trazer mais um vídeo aqui do Busca Sobrenatural pra vocês. É o terceiro dessa semana, né galera? Hoje a gente vai lá na Lenda do Enforcado, eu e o Jota vamos lá levar as fotos de volta. Como vocês viram, a gente foi lá, gravou uma vez, deu ruim. A gente retornou lá e buscou umas fotos que tinha no chão, álbuns de fotos. Aí eu trouxe pra minha casa essas fotos, fiz um vídeo mostrando essas fotos pra vocês que tá aqui no canal, eu soltei na sexta-feira. E hoje a gente vai lá e vai devolver esses álbuns de fotos dentro dessa mansão. Vou botar onde a gente tá, onde a gente pegou, eu vou colocar eles de volta, pessoal. Porque, vou dizer uma coisa pra vocês, depois que eu abri esse álbum de fotos aqui em casa, algumas coisas estranhas começaram a acontecer. Objetos estavam se movimentando aqui na minha casa, bicho. Infelizmente eu não gravei, eu vou tentar gravar alguma coisa aqui na minha casa pra mostrar isso pra vocês. Então fica esperto aí no canal, que vai sair os vídeos. Vou também fazer vídeo passando o K2 aqui na minha casa pra comprovar pra vocês que a minha casa tá mal assombrada. E eu quero ver se eu me desfazer desses álbuns, se algo vai melhorar aqui na minha casa, né galera? Vamos ver, de repente eu jogo um Ouija, vai ter muito vídeo aí pra vocês. Então se você tá chegando agora, se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos, ativa as notificações aí, beleza? Vamos lá pro vídeo, vamos devolver esses álbuns de fotos aí o mais rápido possível. Bora lá, pessoal. Bom, pessoal, a gente trouxe aqui agora de volta os álbuns. Eu vou devolver, cara. Vamos devolver porque isso aqui tava dando ruim lá na minha casa já, velho. Então a gente veio aqui rápido só pra devolver as fotos e já vamos vazar. Vai lá, Jota. Cara, que frio que tá, nós devia ter vindo de casaco, cara. Tá. E o mato parece que não seca, né, cara? Vai lá. A gente voltou pra trazer o que a gente levou de você. Poxa, aquele dia eu acho que eu vi alguma coisa lá, cara. Eu também vi, eu falei pra ti. Só que não pegou no vídeo. Não pegou no vídeo. Mas eu tenho certeza do que eu vi, cara. Pô, Jota, não vamos demorar, cara. Essa casa aqui é muito. É muito. Cara. Faz de ver. Será que eu jogo por esse buraco aqui que a gente faz, né? É capaz dele ficar bravo, né? É, não, é. Capaz de. É um insulto, né, cara? Pode ser um insulto, então a gente. Olá? Olá? Eu só botei ali na escada, não vou nem subir, Jota. Olá? A gente voltou para trazer as fotos pro senhor novamente? Oi? Tem alguém aí? Cara, quando eu entro aqui, cara, dá aquele pressentimento ruim, cara. Meu Deus. Ó, ouviu o barulho atrás de ti? Por isso que eu tô jogando a lanterna pra trás, é que eu tinha visto lá na hora que a gente tava vindo já, cara. Eu fiquei meio assim, mas é. Tu ouviu também agora, né? Só deixa eu subir aqui e perguntar. Oi, tem alguém aí? Eu trouxe as fotos de volta. Eu vou deixar no mesmo lugar que eu peguei, ok? Poxa, mas vamos largar essas fotos lá, cara. Ah? Vamos largar essas fotos lá, cara, senão. Pô, que eu comecei a sentir umas coisas estranhas na minha casa, Jota. Pô, cara, tava dormindo, barulho, caiu um copo de cima da minha mesa, cara. De noite, de madrugada, cara. Caiu de cima da mesa, cara. Pô, eu falei que aquele dia tava com um sentimento ruim, cara. E foi logo depois que eu botei esses álbuns de foto em casa, que esse bagulho me seguiu. Espero que ele fique. Que ele não me siga mais, eu tô com medo, cara. Ó. Acho que a gente não deve fazer isso, cara. Ficar levando as. Levar isso aí, cara. Você parece que leva pra gente também, né, cara? Não. Olha só um jogo que me dá aqui dentro, ô Jota. Ah? Ah? Foi a primeira vez que tu levou alguma coisa pra casa? Sim, nunca, cara. Nunca levei objeto, cara. Eu vou deixar aqui, ó. Vou deixar aqui em cima, aqui, ó. Ei, a foto da família tá ali ainda, cara.
Juro, só uma sensação de enjoo que tem aqui. Tem, acho que tem mais coisa de foto aqui. Oh, Jota. Parece um boneco. Isso aqui de fizeram, né? Será que era macumba isso aí, cara? Será que ele veio... Cara, será que ele veio coisa de macumba pra casa e não sabia? Putz, cara. Olha só que aterrorizante. Cara, isso aí... O pior é que isso aí fica, né, cara? E agora, cara? Será que a gente... Será que deixando... Só deixando aqui as fotos já... Não sei, eu tô perdido também, cara. Tô apavorado, já. E agora? O que eu faço? Será que a gente só faz isso e vai embora? Não sei, hoje. Ainda bem que não tá acontecendo aquelas manifestações de volta. Pois é, cara. Não é melhor a gente ir embora, cara? Ó. Oh, oh. Oh. E ainda bem que aconteceu com os caras aquele dia, porque eles viram, cara. Pois é, cara. Eles viram, cara. Eles viram que é real, cara. Cara? Não, eles nem... Eles... Ô, tem um sótão ali, Jota. Opa. Opa. Ouviu aqui? Tu ouviu? Ouvi, cara, ouvi, cara. Não consegui ver, mas eu ouvi sim. Faz de volta! Ó, oh, cara. Oh. Porra, parece que é no teto aqui, cara. Oh. Tem bicho em cima, cara. É no teto aí, cara. Só passar uma noite aqui, Jota. Eu não ia dormir, na verdade, né? Passar uma noite aqui não. Meu Deus. Não, já tô tudo arrepiado já de ficar. Só de estar circulando aqui, cara. Cara, e essas fotos, cara? Será que não vai te dar problema depois, cara? Não, não. O que eu mostrei, não. Acredito que não. Na verdade, tu já. Tu falou que se manifestou na tua casa, né? Será que sim? Será que trazendo pra cá vai parar? Ah, eu acho que sim, cara. Acho que para, né? Eu espero que eu esteja perdoado, tá? Eu não fiz por mal. Eu espero que você fique aqui no seu local e não me siga mais até na minha casa, tá? Você não tem a permissão de me seguir. Eu quero que você fique aqui, ok? Tô todo arrepiado. Ei, olha o meu braço arrepiado. Pra não dizer que é sacanagem, olha só isso aqui. Cara, tá pegando isso? Pega isso. Meu Deus do céu. Vambora aqui. Cara, eu tô sentindo um clima muito pesado aqui, cara. Vamos. Tá bem, Chamos? Cara. É melhor a gente ir, cara. Melhor a gente ir, cara. Tá bem, Chamos? Vamos, cara. Vamos devagarzinho, cara. Ó o vento. Ó o vento. Não tinha esse vento aí, velho. Vai. Vem. Tu viu o barulho? Cara. Ô, Jota. Cara, eu trouxe água no carro. Tu me dá uma água lá, cara. Tô legal, cara. Cara. Cuidei, Chamos. Cuidei, cara. Vai. Cuida, Chamos, cuida aí, cara. Cara, segura, cara. Ah, cara, pior que só tá eu e tu aqui, Chamos. Consegue até o carro, cara? Pois é, cara, a gente tem que sair daqui, cara. Consegue devagarzinho? Cara, eu tô sentindo que saiu algum peso de mim, cara. Eu tava com a semana inteira carregado, cara.
Agora eu tô me sentindo muito leve, cara. Tô com uma sensação muito estranha, cara. Eu tô com vontade de chorar, cara. Vamos sair daqui, velho. Tu leva o carro pra mim? Tô. É, pessoal, enfim, entregamos os álbuns de fotos, né, vocês viram, acabei me sentindo mal, foi como se algo tivesse saído de dentro de mim, tipo, como se tivesse algo dentro de mim me perturbando, e quando eu deixei aquelas fotos lá, aquilo ficou lá dentro, saiu de mim, do meu corpo, e ficou dentro da mansão de vó, entende? Foi como se eu tivesse entrado aquela vez pra buscar as fotos naquela casa e ter puxado algo junto comigo aqui pra minha casa. Então, aqui já tá tudo mais normalizado, mas mesmo assim, eu quero fazer um vídeo com o K2 pra ver se não ficou alguma coisa ainda por aqui, né, pessoal? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, lembra do like, se inscreve se não é inscrito, e chega aqui sempre 7:30 da noite que tem vídeo novo para vocês de sobrenatural. Forte abraço para vocês, pessoal, e até os próximos vídeos do canal aqui, então. Valeu!